Então, pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês aqui como colocar o horário correto na sua solicitação de voo aqui no Drone Sarpas. Muitas pessoas estão confundindo o horário normal nosso com o horário UTC Zulu. Então, a gente vai ver o que que é isso, o que que é esse UTC Zulu, beleza? Vamos lá que eu vou mostrar direitinho o que que é o UTC Zulu. Então, pessoal, confusão essa, né? A gente vai marcar lá, vai colocar o horário lá do nosso voo e tem esse código UTC Zulu. O que que é isso, né? É a hora do mundo em relação ao UTC, o tempo universal coordenado, né? Também conhecido como tempo civil. É o fuso horário de referência a partir do qual se calculam todas as outras zonas horárias do mundo, né? O Parlamento Europeu decidiu que para todos os países da União Europeia seria uniformemente estabelecido que a hora de verão, né, se inicia às 2 horas UTC do último domingo do mês de março, sendo acrescido de 1 hora e termina às 2 horas UTC do último domingo do mês de outubro. Em relação ao horário de Brasília, o tempo universal coordenado está em 3 horas adiantado. Isso é, vamos supor, o nosso horário aqui seriam 6 horas da manhã. Na verdade, o UTC vão ser 9 horas da manhã, né? Durante o horário de verão, que vigora em algumas regiões do Brasil, entre o terceiro domingo de outubro e o terceiro domingo de fevereiro, diminui 1 hora dessa diferença. Então, vamos supor, se for 7 horas da manhã, na verdade, vão ser as 9 horas da manhã, tá? Então, é só esse cálculo. Quando você for marcar um voo, né, que seriam as 8 horas da manhã, na verdade você vai colocar às 10 horas, às 11 horas da manhã, né? E quando tiver no horário de verão, se você fosse marcar às 8 horas da manhã, você vai colocar às 10 horas da manhã. É só você treinar isso. Tá fora do horário de verão, são 3 horas de diferença. No horário de verão, 2 horas de diferença. Simples, não precisa nem ficar sabendo muita coisa sobre UTC, Zulu, etc. É só fazer esse cálculo. Sempre 3 horas de diferença e no horário de verão 2 horas. Beleza, pessoal? É só esse vídeo rapidão mesmo aí, só para tirar essa dúvida aí que o pessoal está tendo na hora de fazer sua solicitação de voo. Senão vai começar a colocar horários errados. E muitas vezes a gente coloca um horário e aparece o erro lá, que não está autorizando por causa do horário Zulu, etc. Então toma só esse cuidado. Beleza? Um abraço para todo mundo aí, até o próximo vídeo. Tchau!